galera, eu sou o Dawson Leandro e hoje eu vou ensinar a música Vitória do Raiz Coral. Então vamos começar com a introdução que eu acabei de tocar. Acorde de Sol menor com sétima, Sol sustenido menor com sétima, Lá menor com sétima, Sol, sétima, décima terceira bemol, décima terceira, desculpa. Décima terceira. Vamos até aqui de novo. Depois eu vou ter um Dó menor com sétima, que eu faço com ligado aqui, por causa da rítmica. Ré menor com sétima. E um Mi bemol com sétima e nona aumentada. Agora eu vou tocar mais lento sem falar, tá? Beleza? De novo até aqui. Agora eu vou voltar aqui, ó, e ter um Ré com sétima e nona aumentada. Só que repara na rítmica. Eu tô fazendo ghost note junto, porque eu tô tocando violão groove. Se eu pensar só no ataque, é pá, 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 quatro vezes, ó. Tá? Só que eu não paro, então a minha mão no contratempo tá fazendo o ritmo, ó. Ok? Continuando. Lento, ó. Então eu faço todos esses ataques na tela rítmica aqui no Ré, sétima e nona aumentada. E Mi bemol com sétima e nona aumentada eu seguro. Beleza? Continuando a introdução. Agora eu vou fazer oitavas no Sol e no Fá, ó. Depois Si bemol, Dó. Então vai ficar Sol, Fá, Sol, Si bemol, Dó. Duas vezes isso. Lento. Dica, você vai ter que ler a tablatura na frase, né? Como é uma música mais difícil, então não é iniciante o nível. Então você vai ter que ler a tablatura. E a dica que eu dou nessa parte da frase é sempre pensar em um dedo por casa, tá? Usar a corda solta no começo, ó. Posso fazer aqui também no Ré, mas a corda solta é mais fácil. E termina no acorde de Lá bemol sétima, com sétima menor. E décima terceira bemol. Tá bom? Ó. Segura os quatro tempos. Ataque com Ré, sétima e nona aumentada de novo. Três vezes só agora. Vamos fazer a introdução inteirinha, lento. Bom? Ó.